Os moinhos do Paraná precisam importar trigo. É que a safra do cereal foi menor e apresentou queda na qualidade do grão. Essa qualidade foi afetada pelas chuvas no período de colheita. De Londrina, Mauro Andrade. Na última safra, o Paraná colheu pouco mais de 4 milhões de toneladas de trigo, volume reduzido quando comparado ao ano de 2021, quando o estado colheu mais de 10 milhões de toneladas. Além do clima adverso, o preço ano passado não remunerou bem os produtores. Portanto, a somatória desses dois fatores devem reduzir a área do trigo aqui no estado do Paraná. Daniel Kimmel, presidente do Sinditrigo, faz uma análise do momento atual do mercado desse cereal. Vamos ver. Sobre o mercado de trigo no Paraná, temos aí uma fase de entre-safra. Então, consequentemente, temos aí um volume bem colhido no Paraná, mas uma quebra importante por questões de doenças e questões de chuvas que aconteceram no Paraná. Então, nós moinhos aqui precisamos importar em torno de 1,5 milhões de toneladas esse ano para o Paraná. É um volume expressivo, historicamente a gente fala expressivo, porque a gente moe em torno de 3,8 milhões de toneladas e o Paraná sempre nos fornece praticamente todo o trigo que nós precisamos. Isso vai fazer com que as paridades de preço aconteçam, já estão acontecendo, aliás, porque está entrando muito trigo argentino já no Paraná e, consequentemente, sustentando as cotações. A gente vê que até a próxima safra, esse vai ser um comportamento de paridade, quer dizer, se o mercado internacional reage, aqui reage, e se o dólar também ele tiver qualquer flutuação acima ou abaixo, também teremos aí grandes diferenças, às vezes, nos preços, tanto para baixo como para cima. Não vemos uma queda expressiva, vemos uma sustentação já desses preços com viés de alta até a próxima safra, porque a importação vai estar acontecendo. Sobre o mercado nacional, também temos uma quebra importante, uma quebra em todo o mercado nacional, porque o Rio Grande do Sul também veio com uma quebra acima de 80%, então acaba também refletindo também nos preços de paridade no Rio Grande do Sul e, consequentemente, no Brasil. O Sinditrigo está promovendo um evento para discutir toda a cadeia produtiva do cereal, com foco na qualidade e na rentabilidade. O evento acontece no dia 20 de março em Curitiba. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade.